As COVID-19 cases surge in Brazil, people have found unique ways to protect themselves. Recently, a couple in Brazil donned astronaut suits in order to protect themselves and to venture out in the city of Rio de Janeiro. Sergio Galdino and Alicia's adventure on the street was met with both surprise and curiosity. Queria sair, mas não podia. A preocupação por quê? Eu tenho 60. Obrigado, tá? Valeu. Aí eu conversei com minha esposa. Você topa aí comigo? Numa aventura pela rua? Aí ela se minha cabreira pra me dar força. Tá legal. Aí eu vou fazer um pra você. Aí fiz o mesmo processo. Tá? Fiz um pra ela. Aí depois de tudo pronto...